E eu vou disponibilizar também o arquivo PDF e o arquivo EPS para corte laser, onde vocês vão poder cortar essas peças aqui. Aqui é MDF 3mm, tá? Você vai precisar de uma peça dessa aqui, duas pecinhas dessa, uma está aqui solta na minha mão e outra já está aqui embaixo. Você vai precisar dessa pecinha aqui, que na verdade são duas, ó. Pode ver que é uma só tem um furo para passar o fio aqui. Vai passar o fio de energia. E a outra tem 13 furos que são correspondentes a essas marcações aqui, ó. Aonde os LEDs irão acender e dar o efeito que a gente precisa, tá? Todas as medidas, as marcações já estão no arquivo que vocês vão baixar no nosso blog. Eu vou deixar aí o endereço nos comentários do vídeo e você pode entrar no nosso blog e baixar, tá? Só para lembrar então, tecnicolinux.blogspot.com é onde você vai encontrar os arquivos para baixar, mas você pode olhar aí embaixo aí nos comentários do vídeo que vai estar lá também. Então a gente vai precisar desse material de MDF. Além desse material de MDF aqui, você vai precisar também de mais ou menos 90 centímetros de cordinha para crachá, cordinha para cordão, essa você encontra aí por aí fácil, fácil. Aí, vai precisar também de um case de pilhas, tá? Eu vou colocar duas, se você quiser colocar quatro, pode colocar também, mas eu vou colocar só duas que vai ser o suficiente. Vai precisar de 13 LEDs alto brilho, tá? Eu aqui escolhi na cor azul, 13 LEDs alto brilho na cor azul. Já testei esses LEDs antes, teste antes cada um deles, para que você não monte o projeto e depois no final você vai ver que o projeto não vai acender porque tem um LED queimado, tá? Antes de mais nada, não vou entrar em detalhes aí do que é anodo, catodo, mas ó, perninhas menores é o negativo, tá? Perninha menor é o negativo, perninha maior é o positivo, tá? Então, ó, perninha menor, perninha maior. Isso aí, se você não sabe um pouquinho de eletrônica, aí dá uma estudadinha nisso aí que vai ser útil para você. Tá? Vamos lá. A gente vai precisar de estanho para solda, supercola. Aí você compra o que você quiser aí. Diversos tipos de supercola existem no mercado. Pilhas. Eu aconselho você a usar pilha recarregável. Tá? Não coloca pilha vagabundinha, coloca pilha recarregável de boa qualidade ou pilha alcalina para montar o seu projeto. Ferro de solda, que está aqui quente. E pistola de solda, que está aqui também quente. Aqui, tá? Vai precisar disso aí para poder ir ajudando durante a montagem. Ok? Então é o seguinte, ó, vamos partir para a montagem. Aqui eu já usei super cola para colar. Para colar essa parte aqui com essa. Que no caso essa aqui toda furadinha, eu usei super cola, então aqui vocês podem ver, ó, tá colado. Eu pintei aqui dentro com uma cor, eu coloquei um prateado com um pouco de dourado. Você pode colocar a cor que você quiser, ou pode deixar ele da cor original mesmo, você que sabe. Mas eu preferi pintar para ficar mais bonito e dar um efeito legal, tá? Aí fica à sua vontade. Colei aqui, lembrando que aí as marcações dos furos estão aí para você ver onde vai ser colocado os LEDs. Então aqui agora a gente vai colocar os LEDs, ó, virando, vai virar aqui, certo? Tá aqui, ó, os LEDs vão aparecer aqui, então a gente vai colocar aqui assim, ó, LED vai aparecer ali, viu só? Tá bom? Então assim, vou colocar os LEDs. Eu vou usar aqui uma latinha para me ajudar aqui na, para servir de suporte, para facilitar a minha vida. Vou pegar os LEDs aqui, ó, todos os negativos, ou seja, as perninhas menores eu vou dobrar, tá? Então vamos lá, dobrar todos os negativos e vou colocar aqui. Olha só como vai ficando aí o ajuste, ó. Vou colocando aqui dentro todos os negativos. Vou fazer isso aí, o vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas é legal. Todos aqui. Bem simples, ó. Vai dobrando e vai colocando eles aí.
repara isso aí, ó, vai dobrando e colocando. A nossa intenção aqui é juntar todos os terminais ou perrinhas negativas em um único ponto. Então repare que eu estou colocando de forma que eu vou tentar juntar todos esses terminais negativos em um único ponto, tá? Essa é a ideia. Vou colocando aqui e depois a gente vai ajustar aí com a solda para que eles todos fiquem juntos. Essa é a ideia. Você confere aí todos os terminais ou perninhas fiquem do mesmo jeito para que você não possa... Aqui, ó, a gente vai vendo aí, ó. Eu tenho aqui, eu vou tentar ajustar isso aqui para que eles fiquem mais ou menos todos juntos e eu possa conseguir o que eu pretendo fazer aí. Aqui, vamos lá. Eu vou deixar o vídeo correr em tempo real para que vocês possam realmente ver o que está acontecendo. A ideia é essa, tentar unir todos os terminais negativos em um só fio depois, tá? Vamos colocar aqui, a gente vai tentar ajustar isso aí de acordo com a necessidade que for aparecendo aí. Muito LED, né? Muita perninha, né? Então, essa é a ideia. Pronto. Ok, então aí ó, isso que a gente consegue ver. Ó. Eu tenho aqui várias perninhas aqui em cima e agora eu preciso juntar essas perninhas da melhor forma possível, tá? Preciso fazer com que elas fiquem unidas e aí eu vou pensar na melhor estratégia aqui e vocês quando forem fazer a solda aí pensem na melhor estratégia também. Então eu preciso unir todos os negativos aqui e depois eu vou ter que unir todos os positivos, tomando cuidado para que o isolamento fique aí no encoste no outro, tá? Essa é a ideia que a gente vai ter que fazer aqui, tá? Então, ó, agora você vai procurando a melhor opção de fazer essa junção aí com todos esses terminais, tá? A ideia básica é essa, então você vai vendo a melhor posição, a melhor forma aí e depois você vai soldar um outro, tá? Eu vou dar um pause aqui agora, vou organizar aqui em cima a melhor posição e volto já já para que vocês possam ver aí essa organização e essa parte toda soldada, todos os negativos unidos em um só terminal, tá bom? Então vou dar um pause aqui, daqui a pouco a gente volta com isso aí, terminada a parte de negativo. Bem, gente, voltamos, como eu disse aí para vocês, agora nós já soldamos todos os negativos, vocês podem ver aí, encontrei aí a melhor forma, como eu disse para vocês também terão que encontrar a melhor forma de soldar, podem ver que todos os terminais negativos ou as perninhas pequenas do LED estão devidamente soldadas, vou levantar aqui para vocês verem. Então todas as soldas estão interligadas, os próprios terminais para fazer essas ligações, vocês podem ver que todos estão ligados e usei a cola quente para já fixar os LEDs aí no nosso disco de MDF, tá? Vou tirar aqui a latinha de suporte. Então, ó, chegar pertinho aqui para vocês poderem ver, deixar aí a câmera focalizar. Aí vocês podem ver então as soldas realizadas aí, as soldas feitas aí para vocês. E os LEDs estão presos com cola quente para facilitar a nossa vida. Então todos os terminais negativos estão unidos em um só. E os terminais positivos estão aqui. É assim, ó, dá para você ver melhor. Os terminais negativos, positivos estão aqui para a gente poder fazer a mesma coisa daqui a pouquinho, na outra parte aí, que eu vou parar daqui a pouco. Então, a gente vai fazer a mesma coisa com os terminais positivos. Lembrando que os terminais negativos não podem encostar nos terminais positivos. Então a gente vai ter que fazer um outro esquema aqui para colocar isso dentro desse disco sem que ele atrapalhe, tá? Sem que ele encoste. Então todos os negativos estão aí. O legal é, antes de continuar, fazer o teste que eu vou fazer aqui agora, tá? Mas antes, eu vou mostrar do outro lado como tá ficando. Do outro lado vai ficar assim, tá? Ó. Vou ficar desse jeitinho aí, do outro lado. E aqui atrás a gente vai ter aqui, ó. Então agora, antes de continuar com os terminais positivos,
Vamos verificar se as soldas estão feitas, estão todos interligados. Para isso, vou colocar aqui em cima. Vou colocar aqui, ó. Vou pegar aqui. Eu tenho aqui, que já está aqui, a outra parte está pronta já aqui. Mas eu vou usar como teste, estou usando duas pilhas aqui. E um fio vermelho e um fio preto. O preto vai ser o meu negativo e o vermelho vai ser o positivo. Se as nossas soldas ficaram boas, eu vou colocar aqui o fio terra aqui. Em qualquer um desses terminais aqui negativos, que está soldadinho, vou encostar o fio terra aqui, ó, encostei, ó. Vou colocar o dedo aqui para ele ficar preso, e vou com esse fio positivo agora encostar em cada um dos meus positivos para ver se eles vão acender. Então eu vou ter que acender 13 LEDs aqui agora, ó. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá? Então faça esse teste antes de continuar, porque se isso aqui funcionar, quer dizer que seus LEDs estão todos interligados, seus terminais negativos estão interligados, e eu estou usando o positivo aqui para encostar em cada um deles e acender, para mostrar para vocês que a solda foi bem feita e estão tudo pronto. Então não continue caso algum LED não acenda, você tenta resolver o problema primeiro, tá bom? Então agora eu vou procurar a melhor forma de soldar os positivos aqui e eu volto com vocês para mostrar como ficou aí o resultado de positivo e negativo soldado, tá bom? É isso aí, daqui a pouco eu volto. Bem, de volta aí, agora com os terminais positivos também soldados e unidos em um só lugar, tá? Vou tentar chegar mais perto aqui para vocês verem, agora os terminais negativos e positivos estão soldadinhos. Todos devidamente isolados, nenhum está encostando, mas a gente tem que fazer teste, né? Então, ó, aqui os LEDs e os terminais todos soldados, negativos e positivos, e agora a gente vai fazer aquele teste básico para ver se tem algum terminal encostando no outro. Se não tiver nada encostando, a gente vai pegar uma área negativa e uma área positiva e os LEDs vão acender, tá bom? Vou colocar aqui em cima da mesa aí para a gente localizar. Então aqui eu vou localizar um terminal negativo. Esse aqui é um terminal negativo. Esse é um terminal negativo. Então se você fez a montagem, você vai saber qual é o negativo e qual é o positivo. E qualquer um de fora aqui, ó, é positivo. Qualquer um dessa linha de fora é positivo no meu caso aqui, tá bom? Então vou pegar aqui de novo o meu teste, que vai encaixar aqui em cima depois. Vamos lá testar de novo. Aqui, como eu disse, é o meu terminal negativo. Aqui, peguei aqui, encostei, e agora qualquer uma dessa linha de fora aqui deve ser um positivo. Então vamos encostar aqui, deve acender todo mundo, vamos ver. Aí, acendeu. Tá? Se acontecer isso com você, tá tudo certinho. Ó, todos os três LEDs, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, acesos, todos estão funcionando. Isso quer dizer que não tem nenhum terminal encostando, nenhum terminal fechando curto. Tá, vou pegar aqui por fora, peguei todos aqui por fora, todos acenderam. Não tem nenhum terminal. Se deu isso aí para você, tá certinho. E aí agora é só continuar. Tá? O próximo passo vai ser pegar esta outra parte aqui, que vai encaixar aqui, ó. Tá? Vai fazer o encaixe aqui para fechar o nosso reator. Essa parte vai fechar e esses fios serão soldados aqui dentro, tá bom? Ok? Tranquilo até aí, tá? E por último vai entrar aqui em cima para fechar nosso reator, tá bom? Então eu vou fazer o quê? Eu vou fechar aqui, vou fazer o fechamento, colocar aqui dentro fio negativo e positivo para fazer a solda, soldar e volto já para vocês verem a finalização, tá bom? É isso aí. Então, voltamos. Agora a gente vai soldar o fio positivo na trilha positiva e vai soldar o fio negativo na trilha negativa. A trilha negativa, no meu caso aqui, é essa aqui, ó. Então, eu vou soldar o fio preto aqui, tá? Já cortei o tamanho certinho aí e vou fazer a solda aqui, ó. Um pouquinho de solda aqui para facilitar a vida. Pronto.
Ok. Pronto. Aguardo um pouquinho. Enfio devidamente soldado na trilha. E agora essa trilha aqui. Pode ser qualquer parte de fora. Vou pegar essa aqui que está mais próxima. Vou soldar o fio positivo aqui. Pronto. Fio positivo soldado. Ok. Vou colocar aqui. Solda, vamos testar de novo, né, para ver se está tudo ok. Vamos colocar aqui a pilha. Sempre vai testando, né, porque pode acontecer alguma falha, aí você consegue ver. Ó, ok, soldadinho, todos os LEDs acendendo. Pronto, podemos tirar aqui a nossa pilha. Agora a gente vai verificar aqui, ó, a melhor posição para esse. Você vai ajustando aí, ó, para encontrar a melhor posição. Aí você dá uma olhada aqui atrás, ó, você tem esses vãozinhos aqui. Você procura ver aqui atrás qual vãozinho que vai ficar melhor para você encaixar. E aí você vai encaixar no que você ver que ficou melhor para o seu caso aí, tá? Feito isso, ó, cuidado. Cuidado aqui, ó, com o fio. Põe o fio lá pra dentro, verifica direitinho aí, ó, pra ele não ficar preso. Se for o caso, você vem aqui dentro, põe ele pra cá, pra você ter certeza que ele não vai ficar te atrapalhando. Aí você procura a melhor posição, encontrou essa aqui, aparentemente tá ok. Você encontrou, beleza. Coloca mais ou menos na posição que você quer. E aí tá aqui, encontramos, ó. Casou esse com esse, tá? Pronto. Então a gente vai pegar aquela super cola e vai dar uns pontinhos de cola na parte de baixo aqui, ó. Pronto, pontinho de cola. E vai fechar a cola, né, porque ela seca rapidinho, e vai colocar aí na posição que você encontrou, vai segurar um pouquinho, aí, ó, segura um pouquinho, aperta um pouquinho, para ele poder encaixar, aguarda aí uns 10 segundos. Aguarda uns 10 segundos e aí a cola já vai ter feito efeito. Vai só girando aí para ter certeza, vai conferindo se está tudo ok. Você vai ver que vai ter um lugarzinho que vai demorar um pouquinho mais do que o outro para colar. Aí você segura mais um pouquinho, tá? Aí vai e verifica mais um pouco, tá tudo ok, ó. Certinho? Aí, ó. Vai vazar um pouquinho de cola, cuidado com o dedo, ó. O dedo fica cheio de cola, depois você vai devagarzinho, vai tirando ele, vai soltando essa cola, tá? É assim mesmo, trabalho manual é desse jeito, ó. Tá? Pronto aí, fechamos o disco 1, disco 2, disco 3, disco 4, agora só falta o disco 5, e a nossa cordinha, tá, o disco 5, e a nossa cordinha, que daqui a pouco aí eu volto para mostrar para vocês como que vai colocar, tá? O disco 5 vocês já perceberam, não tem grandes segredos, é só vir aqui. Aliás, vou até colocar o disco 5 agora, vou deixar só a cordinha por último. Vamos lá. Mesma coisa aqui, pinguinho de cola, vou colocar de cinto de uma vez, porque aí fica só a cordinha para finalizar, vai ficar até melhor. Ia colocar ele depois, mas não tem nenhum motivo para colocar ele depois. É simples, aí, encontrar aqui a melhor posição, para caso
lá, porque agora tem que ficar bonitinho aqui em cima. Conclui, você vai, pressiona todos os lados aí, ó, para encaixar, ó, encaixou. Pronto, ó, verifica os LEDs lá dentro, ó, olha lá os LEDs como estão. Estão ali, bonitinhos, ó. Tá? Isso é muito importante. Ficou casadinho, aí ó, prontinho, tá finalizado aí essa parte. Agora, daqui a pouco, então, eu volto para ver a cordinha e finalizar aí o nosso reator, tá bom? Vamos finalizar, então, o nosso reator aqui. A gente vai usar aqui essa cordinha de colocar em crachá, que você encontra em loja de costura. Você pode pegar aí, crachá, cadarço e por aí vai. Mais ou menos uns 90 centímetros, você vai vendo de acordo com o pescoço a altura que ficar legal para você aí, tá? Para poder fazer. Aqui eu coloquei mais ou menos 60 centímetros, mas você pode colocar 80, 90, depende aí da sua situação, tá bom? O fio isolante aqui vai ser opcional, no final eu mostro para que é fio isolante, tá? Você coloca se você quiser. E aí, então, nós temos aqui o nosso reator pronto, então tem todas as 5 camadas de MDF aqui, tem 5 camadas de MDF aqui, mais o nosso suporte pilhas e os LEDs soldados aqui dentro. E agora a gente vai finalizar. Como que é isso? A gente vai colocar aqui o cordão aqui do lado, ó. Vai colocar o cordão aqui do lado e vai colocar cola quente nessa parte aqui. Mesma coisa do outro. Vai colocar cola quente aqui também e vai ficar dessa forma aqui. Então, um de um lado, outro do outro, cola quente, ele vai ficar preso aqui e você vai ter aí o cordão no seu reator, tá? Então, é assim que vai ser feito aí esse trabalho. Vou mostrar como ficou aqui o resultado, então. Aqui a cola quente já, prendendo o cordão. Aqui embaixo eu dei uma voltinha aqui para prender melhor, você pode fazer como você achar melhor. E aqui em cima você tem o reator. Ele vai ficar preso dessa forma aqui, tá? É assim que ele vai ficar preso aí. Ok? É bem simples, tá? Cola quente aí, coloque a gosto para ficar bem bonitinho aí, tá? Bom, para que é a fita isolante aqui no caso? Aqui em volta, tá? A gente pode colocar uma camada de fita só para dar um acabamento aqui. Isso é opcional. Você pode pintar de preto e tal. Eu aqui no caso vou pegar a fita isolante, ó. Vou pegar ela aqui e vou colocar aqui, ó. Deixando sempre aqui, colocar retinho aqui, ó. E vou passar uma camadinha de fita aqui para vocês verem o resultado. Só para fechar um acabamento aqui em cima, tá? Olha só que legal. Vai esticando bem a fita. Ela vai praticamente cobrir aí o nosso reator. Aí você vem aqui, fecha, tá? Aí passou, deu uma voltinha, ela cobriu. Corta, cortar aqui, ó. Tá? Cortei. Vou pegar mais um pouquinho aqui e vou levar. Aí aqui atrás, ó, você faz uma colinha aqui. Pode pegar até aqui, ó, o estilete, ó, e passar aqui. Você vai ter um acabamentozinho bem legal aqui atrás, ó. Tal. Olha só. Pronto. Aqui na frente ficou certinho. O importante é aqui na frente, que atrás não tem problema, ficou tem um pouquinho a mais aqui, não tem problema nenhum. Deixa eu só baixar ele bem aqui e acertar. Tá? Então vai ficar assim o resultado final aí do nosso reator. E claro, com aqui. Não vou colar aqui agora, porque não vai dar tempo de secar para vocês verem. Então, fitinha e o acabamento real aí do lado aí. Tá? Esse aí é o resultado final que vai dar aí no nosso reator. Agora, o teste final aí. Aqui. Esse aqui que a gente está fazendo aqui, ó. A gente acabou de enrolar a fita, vamos colocar aqui.
pronta aí. Tá aí o nosso reator funcionando em azul, certo? Agora aqui, nesse ponto aqui, aproveitar e mostrar para vocês antes de eu fechar aqui. Pegar aqui duas pilhas. Mostrar para vocês aqui um outro aqui, que eu fiz uma coisa diferente, que coloquei um LED verde aqui, só para ficar diferente. Coloquei um LED verde aqui. Aí, ó. Nesse aqui eu coloquei um LED verde e enchi as cavidades de cola. Cola quente. Então enchi aqui dentro de cola quente. É uma variante, tá? Com cola quente que eu coloquei aqui dentro aqui. Tá? Eu vou tirar aqui a luz para vocês verem aqui, ó. Vocês podem fazer também se vocês quiserem, tá? Aí, ó. Aqui dentro eu enchi todos os compartimentos de cola quente. Então ficou meio opaco a luz aqui dentro. Vocês podem querer encher aí também, tá bom? É uma opção que vocês podem estar fazendo, tá? Então isso aí, galera, foi o nosso passo a passo de como fazer o reator. Espero que vocês tenham gostado, que vocês possam executar esse reator aí. É claro que aí você vai colocá-lo por dentro da camisa, né, por dentro tal, para dar aquele efeito legal, tá bom? Então aí, para pegar os moldes, pegar a lista de materiais direitinho, acessem lá nosso canal no YouTube e o blog tecnicolinux.blogspot.com.br. E aí você vai poder pegar esse material, tá bom? Até mais aí, galera. Valeu!